slap. Não, slap esse não é legal não. Não? Não, esse aqui, ó. O bicho lá em cima. Toca slap nesse. Não, tá de boa. Oi? Tá de boa. Toca slap nesse aqui. Esse aqui tá desregulado, tá tudo o braço empenado, mas olha o som desse aí. Animal, ele só tá com o braço tudo empenado, não tem como. Já levei todos os luthiers que você possa imaginar. Até o Jeff já mexeu nesse braço. Até quem? O Jeff, aquele que tava no som lá. Ele é luthier. Tchau, Chuck. Chuck olhou nele, pegou. Não resolveu. Chuck Norris.